gente, voltei, né, gente? Bora lá, a gente vai, né, ver se eu consigo comprar. Vamos comprar um personagem, né? Isso aqui, não. Esse aqui também não dá pra comprar, galera. Não, é verdade, não. Salve, o Gustavo. Gente, o Gustavo tá aqui no meu lado. Não dá pra comprar nenhum, galera. Gente, esse jogo é muito legal. Gente, uma letra, vamos lá pegar, né? Nossa, galera, um pouco a gente perde. A gente tem que coletar a missão de 5 pirâmides. Se vocês têm que ver ali, que é esse, vocês estão vendo? Gente, sempre que eu pego essa estrela, eu não sei como que sai. Ai, gente. A gente vai completar essa missão, a gente precisa completar. Vai que a gente ganha alguma coisa, né? Não é bom ficar se arriscando demais por causa das moedas. Mas eu posso comprar personagem de novo. Esse é o bom de moedas, né? Gente, já peguei muita moeda. Ai, gente, tá muito rápido, meu Deus. Nossa, gente, deu a segunda pirâmide. Conseguimos. Não pode parar a nossa missão. Letra A, galera. Se usar a letra A, né? A gente vai completar a pressão. Eu acho, gente. Vocês acham que eu vou completar a missão? Gente, se você quer que eu jogue mais uma vez a parte 2, põe aí nos comentários. Nossa, galera. Preciso de muito foco pra conseguir jogar isso aqui. Eita, gente, mas acho que foi bom, né? Fomos muito bom. Ah, bom, jato. A gente precisa de moedas, né? Gente, se vocês fizerem a parte 2, comenta aí nos comentários. Já conseguiu? Gente, só falta letra P. E, gente, eu não tô encontrando mais pirâmide, galera. O mais que eu faço pra encontrar mais pirâmide. Sério. Gente, eu quero muito mais pirâmide. Eu quero completar a missão. Nossa, gente. Quero logo pegar pelo menos a letra A. Terminar o alfabeto. Ao terminar a palavra. Boa, gente, consegui meu caixa. Ah, mas perdemos, gente. E deixa seu like, se inscreve no canal, né? Mas, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Mas a gente vai abrir a caixa. Boa, gente. Subimos de carro. Um saco de dinheiro. Ah, gente, vamos ver se a gente consegue comprar. Eu ganhei uma coisa aqui.
gente. Olha, ganhou isso. Gente, vamos jogar mais uma partida. Eita, gente, esqueci de lá. Gente, vamos ver se consegue, né? Vamos comprar uma skin. Gente, esse é o meu vídeo. Eu não sei.